Caô, Cabecilê Xangô. Estamos aqui agora, né, no mês junino. O mês agora que Xangô reina. 6 é o ano de junho 6 cheio de Xangô. Hoje dia 23 de junho. E Xangô queima a fogueira. A fogueira de Xangô está acesa. O fogo está aceso. É isso que o Senhor representa, Xangô. E tem alguns anos que eu vim te pedir, te implorar por um segredinho que a gente teve, né? E o Senhor me correspondeu e me deu há uns 7 anos atrás. E agora eu estou aqui para agradecer e renovar meus votos. Votos esses que eu estou aqui renovando com esse bilhete novamente. Eu estou botando na sua fogueira de Xangô. Caô, Cabecilê Xangô. Muito obrigada, meu Pai, pela sua luz, pelo seu afago. Extremamente grata pela força da sua justiça. A sua justiça, Xangô, sempre esteve presente na minha vida. Que não me deixe tombar, que não me deixe cair. E que o seu fogo arda para os injustos. E acenda seu fogo da paixão, do amor, da amorosidade para a minha vida. A sua fogueira, Xangô. O seu fogo sempre se faça presente na minha vida. A sua justiça benéfica. Eu sou muito temente ao Senhor. E ao Senhor eu entrego a minha vida, os meus pedidos. E que assim possa ser feito. Caô, Cabecilê.